Bem-vindos a este guia técnico sobre o Dyson SV17. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. Se o teu Dyson SV17 faz um barulho estranho, pode ser um sinal de que o motor está a falhar. Este problema pode ocorrer devido ao desgaste natural ou obstruções que afetam o funcionamento do motor. Se não resolveres a tempo, o barulho pode agravar-se e levar a danos ainda maiores no aparelho, resultando em custos mais elevados de reparação. Para esta reparação, vais precisar de algumas ferramentas básicas, uma chave de fendas, uma chave Allen, um multímetro para verificar a continuidade, claro, um novo motor para substituir o avariado. Para começar, desliga o equipamento e retira a bateria. Com a chave de fendas, abre cuidadosamente a parte de trás do Dyson, tendo atenção para não danificar os clipes de fixação. Após abrir, localiza o motor, ele estará fixado com alguns parafusos. Com a chave Allen, solta os parafusos e desconecta os cabos que ligam o motor à placa-mãe. Lembra-te de anotar a posição dos cabos para facilitar a ligação do novo motor. Para remover o motor, aplica uma força suave, mas firme, sem puxar bruscamente, para evitar danificar componentes adjacentes. Quando o motor estiver solto, coloca o novo motor no lugar, reconecta os cabos e aperta os parafusos novamente. Verifica se tudo está bem fixo antes de prosseguir. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Agora, antes de fechar o Dyson, testa para ter a certeza de que o motor está a funcionar corretamente. Liga o aparelho e escuta atentamente. Se não houver barulho estranho, estás pronto para fechar a parte de trás. Certifica-te de que todos os clipes estão bem encaixados. Para evitar que este problema volte a ocorrer, é importante que faças uma limpeza regular do teu Dyson, evitando que o pó e os detritos se acumulem. Além disso, verifica frequentemente os filtros e substitui-os quando necessário. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.